Faro, chamava Cans. Oh, ali é a entrada do aeroporto, são 5:30 e pá, vamos embarcar num avião que vai até a cidade do Porto. São 5:30 e o nosso avião é apenas às 8:15, então pá, vamos passar uma seca brutal. Olha, meu, e mesmo água de Kansas, mesmo água de Kansas, lá ali. Estou aqui às obras com a minha mãe e com a minha tia para Lisboa. E pá, olha, eu digo-se, mano, mesmo água de Kansas, quer dizer, nem é assim, assim tão mal, é só. Digo-se, mesmo água de Kansas. Pá, e... É isso então. O que é que vamos fazer? Sentar, olha, ali estão os bancos. Vamos sentar ali. Para o porto, não vamos já entrar. Diz à tia para quando chegar ligar. Ali no autocarro, por exemplo, começou a não ter a máscara, por isso é que depois está tanta gente em cima dos outros e... Não carregues em nada. Dá para fazer isto, não? Tem que isto, dá para fazer isto. Está feito. Agora vocês vêm aqui. Uau! Espera! Oh! Foi bacana! Eu não vou estar a fazer isto na viagem, mas se calhar quando tiver a vir do Porto, se calhar vou baixar. Aí quando tivermos parado, eu vou fazer isto. Pois eu já mostro-vos. Então posso também só fazer isso. Este avião. Nós já pedimos a vossa atenção.
atenção enquanto a tripulação vai mostrar os procedimentos de segurança. As we demonstrate the safety features of this aircraft. These features may differ from aircraft that you have flown on before. Please remove headphones for this demonstration. All emergency exits are indicated by a red exit sign, and the footpath markings will guide you to the nearest exit in an emergency. The exits are located on both sides of the aircraft, at the front, in the middle, and at the rear of the cabin. All exits are also shown on the safety card. The nearest exit may be behind you. In case of an emergency evacuation, you must leave all your hand baggage behind. To fasten a seat belt, insert the metal end into the buckle and secure by pulling the loose end. E persianas das janelas abertas. Para sua segurança, recomendamos que mantenha o cinto apertado durante todo o voo. Onde é que isto levanta? Agora arrancamos as ripas novas. Onde é que isto levanta? Calma! Será que houve um salto atrás? Ainda tem que fazer uma curva primeiro. Olha para a salva. Agora isto deve ser de caminho para a ilha de fora. Sim, exatamente. Estás a ver? Está ali o matagal. Chega também com o terceiro voo. A praia daquele lado. A praia aí é ali do outro lado. Ah? Vamos sair para o oeste. Ok. Oeste. Será que o incêndio já está a apagar? Sei lá. Não estou a ver fumo nenhum. Ah, mas nestes pinheiros que pegam todos uns com os outros, já está. Não, está. O incêndio ainda está ali. Está? Já demos a fogo. Hã? Já demos a volta, não? Olha para este lado, Diogo. Olha a pista deste lado. Consegues ver? Agora é que vais levantar.
Facebook e Google Maps. As casas estão desfocadas. Mas é no meu olho.
baixa o quê? Não sei. Mas olha lá o que é que temos aqui para ver. Só casas, cidades. E o quê? Hoje aqui embaixo está o Vasco e ali o avião mesmo lá vai ficar. Não, é perto. É perto, mas ainda não é. Olha ali ao redor, ali ao redor, estou a ver o redor. Estou a ver o redor ali. Olha ali ao redor. Que? Isto é gai, isto é uma nova gaita. Dali está para ver o redor. Ó. Ao redor. Ai, é só três tops aqui. Aqui é só três. Olha ali o redor, ali o redor. Não, olha o redor. Eu não disse que o redor tinha bué pontos, mas eu não disse, olha, 1, 2, 3, 4, 5 pontos. Quer dizer, 4 pontos. Tinha 7 pontos. 7. Pois? Os carros estão desfocados. Esta a ponte que é gema, é esta. Mexeu o quê? Afinal, não fica tão muito bem. Olha o estádio de Boa Vista! O estádio de Boa Vista ali! Caraças! Estádio de Boa Vista, ali. Aí, mano, como assim? Encontrei o estádio de Boa Vista. Olha o estádio de Boa Vista. Carro, provavelmente vem para este avião. E o FedEx. Desde quando é que o FedEx tem aviões? O EasyJet também estava lá no aeroporto de Faro.
daquilo. Não sei se é jato também, não sei se é avião, aquele ali. E agora dizes que é mais pior do que a renda? Mano, que aeroporto? Boa top este aeroporto. Ei, não. Isto é aeroporto. É demais. Isto é aeroporto, é demais. Isto é demais, puto. Espera. E tem uma mesa ali também, E tem várias mesas. Pois tem. E chinelos. Muito top. Dá para abrir isto? Dá. Deve ter varanda, não é? Sim, tem. Nossa. Bem top, vocês vão querer olhar. A rua. Aqui, né? Bem top ali as pessoas. Ali também tem. Pá, aqui o nosso quarto, né? E as exocas. Aqui depois já o quarto dos vizinhos. Aqui tem uma porta. Uma porta, tem as camas. Assim, o quarto. Vamos lá por aqui. Tem uma TV. Pois. Aí as exocas. Já vem esta casa, mãe. Tá bom, olha aí, ó. Estamos muito. Bora. Tem esta torneira aqui. Aí tem um secador de cabelo. Olha o pai, mano. Olha o pai. Bom, depois tem isto aqui. Tem aqui aquele lixo. E isto. Pai, depois também dá aqui para tomar banho. Banho, se quiser. Uma toalha. Depois aqui um pente para o cabelo. Não sei o que é isto. Isto também. Isto deve ser. Isto é pentes higiênicos. Depois aqui tem sabão, copos. Até tem uma tomada. Depois tem aqui armários escondidos. Olha aí. Caralho. Dá para um gajo esconder-se aqui dentro. Thank you.
mais um espelho, aqui um telefone, uma luz. E foi este o tour pelo hotel. Espero que tenham gostado. E tchau. Pois, claro, está no canhão, agora se não há sistema. Agora já vi que é caminhão. E quando? Eu não vou ao hospital, mas eu própria, quando saio do hospital, estava logo em algum ponto. Só para eu que é mais perto, né? Eu faço peixe, não caí. Não mas eu quero meter aqui o... isso. Não. Já comi a maçã, a casa é a laranja.